galera, hoje é o nosso dia de folga. Não acredito que vocês vão ficar assim mesmo. Ah, Steve, fala sério. Essas são as férias de verão mais sem graça da minha vida, cara. Eu não sei como eu deixei você me botar nessa furada, cara. Gente, eu falei com meu pai e o pior de tudo é que ele concorda com o Angel. Ele falou pra gente ficar longe dessa história e mandou pra casa o mais rápido possível. Bianca? Gente, vamos dar uma volta? É, vamos. JP, você não acha que tá exagerando? Ah, Bianca, eu fiz tudo pra gente ficar junto nessas férias de verão. Eu sei, eu amei. É, e essa história do Bartô? A gente investiga faz tempo e agora você tá me trocando por aquele bombadinho lá. Eu não tô te trocando por ninguém. Confia em mim, essa história é muito perigosa. Eu tenho medo de perder você. Você não vai me perder, Bianca. Eu sei me cuidar muito bem. Ah, não sei. Você que tem que confiar em mim. Eu acho que a gente pode continuar investigando essa história do Bartô e da Patrícia, né? Só que com cuidado, sem contar pra ninguém. Porque assim vai ser mais seguro pra mim e pra você também. A gente não corre risco. Eu sei, a gente pode manter essa história em segredo. Mas o Angel continua investigando. Tá bom então, Bianca. Que isso, garoto? Eu não te pedi nada. Eu sei, mas mandaram entregar pro senhor. Mandaram entregar? Que é isso, Bartô? Mandaram entregar? O quê? O plano B até começou bem, mestre Corvo. Mas ainda não é hora de cantar vitória. Neste momento, nosso prêmio está novamente sob risco. O que será que ele quer dizer com só isso? Só pode ser coisa do JP. O que a gente vai fazer? Nós vamos eliminar ele de uma vez por todas. Cara, muito bom ver vocês assim. Nada a ver essas briguinhas, cara. É, isso aí deve ter sido o inferno astral. Hã? Inferno astral, quando a gente tá chegando perto do nosso aniversário, algumas coisas estranhas acontecem. Eu tinha até esquecido que meu aniversário tava chegando. Mas e aí, gente? Como é que a gente vai comemorar isso aí? E aí, Guilherme, eu tenho mais ideias, tá bom? Fica tranquilo. Foi bom, hein, Bianca? Foi. Bianca. Fala. Eu preciso falar a sós com você. A sós? Vem cá. Fala, JP, o que é? Então, eu acho que o Bartô tá aprontando alguma coisa pro seu aniversário. Uma festa? Não, festa não. Acho que é uma coisa ruim, mas eu não sei o quê. Mas por que você acha isso? Ah, você vai fazer 18 anos, né? Vai ter independência jurídica, essas coisas aí. Será? Olha só, fica atenta. Qualquer informação pode ser muito útil. Tá bom, tá bom. Ah, me deixa aqui, eu falo com seu amiguinho lá sobre essas coisas, tá bom? Ciumento. Pode deixar, chefe. Relaxa, fica tranquilo, tá tudo sob controle. Não tem como dar errado. Ué, viu um fantasma, Angel? Bom, pode-se dizer que sim. Steve, Steve! Chega aí, cara. Fala, JP. Cara, eu tenho que te pedir uma parada. O quê? Chega aí. O que foi, JP? Em que roubado você quer me meter de novo, cara? Cara, o lance da Bianca é sério. Esquece, eu tô fora. Tu não viu o Guilherme, não? O Bartô é perigoso, Steve. Tudo bem, cara, mas você lembra aquela vez que vocês confundiram uma vara de pescar com uma arma? E aquela historinha que ele queria dar um carro pra Patrícia? É verdade, naquela vez a gente vacilou. Mas agora é diferente, a Bianca tá correndo risco de vida, Steve. Tudo bem, o que você quer que eu faça?
Se liga. Tudo bem, mas olha só, se o nosso gerente descobrir alguma coisa, eu não vou te defender. É rua e pronto. Tá bom. Valeu, primo. Tá bom. JP na escuta. Pode falar, Steve. Eles acabaram de sair daqui, tá? Beleza, qualquer coisa me avisa, tá ok? Tá bom, desligando, ok, câmbio. Obrigado, Bianca. Steve! Na escuta, JP! Tinha alguém no quarto. Como assim? Me acertou na cabeça. Tá fugindo. Me encontra na porta da escada. Eu tô indo pra lá. Combinado. JP, na escuta? Caraca, cara, tem 10 minutos que ele entrou. Aconteceu alguma coisa, eu vou entrar. JP, na escuta? Cara, sem resposta. Tô subindo a escada, hein? JP? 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 Bianca, eu posso falar com você rapidinho? Claro. Tudo bom? Vem aqui, por favor. Nossa, ainda bem que você chegou agora. Mas o que houve? O que tá acontecendo? Acabei de receber uma mensagem. A organização infiltrou alguém aqui no hotel. Hein? É muito mais sério do que eu tava imaginando, Bianca. Eu preciso atender, tá? Tá. Alô? Oi? Bianca! Bianca, Bianca! O que houve, JP? Bianca, ele me pegou de jeito, Bianca. Ele quem? O Corvo. Eu falei pra você que eu tava com medo. Eu não devia ter te envolvido nessa história. Bianca, essa história é tão sua quanto minha. A gente tá junto desde o início, né? O Angel, ele me falou que deve ter alguém infiltrado aqui da organização. Só pode ser o Bartô, né? Não, não é o Bartô. Porque ele tava comigo na sorveteria quando você foi atacado. Mas o Bartô tem culpa no cartório, tá, Bianca? Ali, não falei? Abaixa. Eles falaram que iam descansar. Eles devem estar preparando alguma coisa sinistra, a gente tem que seguir. Então vamos. Vai. Bora. Lá, cara, vai lá, eu te cubro, vai, pode deixar. Vamos, Bianca, vamos, vai, vem. Vai. Bora. Vamos, bora, bora. Vamos, Bianca, vamos. Vamos, Bianca, vamos. Ai, o que eles vieram fazer nesse lugar estranho? Eu não sei também. Eu tô cansado desses mistérios do Bartô e da Patrícia. Eu tô com medo, JP. Calma, Bianca. Vamos, eu te protejo. Vem. Peraí. Tá escutando, Bianca? Eu tô ouvindo. Parece que tá vindo dali.
É. Só pode ser eles, Beca. Vamos lá. Vamos, vamos. Vem. Vai, Beca, vai, Beca. Continua. Está perdido. Eu também acho, Bianca. E agora? Eu não sei. Acho que agora a gente já pode falar. Que isso, cara? Tá doido? Quase matou a gente de susto. Que susto o quê, cara? Se nós não tivéssemos chegado a tempo, vocês estariam mortos. Mas o que houve? Aquele terreno, ele faz parte da organização. Por pouco vocês não foram capturados. Viu, Bianca? Eu sabia. Eu sabia que o Bartô estava envolvido com isso. Será que ele tá fazendo alguma maldade com a minha mãe? Maldade? Deixa de ser boba. Sua mãe tá metida com essa tal de organização também. Por isso que ela está se tratando assim dessa maneira meio que estranha, sabe? Não é possível. Pior que é verdade, Bianca. Eu recebi essa informação ontem também. Bianca, não tá se divertindo não com seus amiguinhos? Onde vocês estavam? Passeando, a gente foi curtir as férias. No bosque? Quem te disse que a gente foi pro bosque, menina? Eu segui vocês. Ai, que coisa feia, hein, Bianca, seguindo a gente. O que vocês foram fazer lá? Não te interessa, garota. É? E essa tal de organização? Quê? Que organização? Que organização é essa, Bianca? É, eu sei que vocês fazem parte de um grupo misterioso. O Guilherme, ele me falou que o Bartô é responsável pelo sumiço de várias pessoas da família dele. Que é isso, Bartolomeu? Isso é bobagem, Patrícia, desses garotos intrometidos. Eles vivem inventando coisas. O JP, ele flagrou uma pessoa toda vestida de preto, super estranha, dentro do quarto. E acabou que ele levou um golpe na cabeça e desmaiou. Isso é mentira. O JP só vive tentando atrapalhar a vida da nossa família. Ah, isso é verdade. Esse garoto não é legal pra você. Vocês é que não são legais. Bianca, volta aqui agora! Patrícia, a situação tá saindo do controle. Calma, o aniversário dela tá chegando. Calma. Olha, eu nunca pensei que ia chegar a esse ponto. Mas nós vamos ter que acionar o plano Destino Final. Detona. Detona tudo. Bianca, peraí. Me solta! Não faz uma bobagem não, hein? Eu quero ir embora daqui. Peraí, eu tenho uma novidade pra te mostrar. Eu não aguento mais esse lugar. Eu tenho certeza que vai fazer você mudar de ideia.